No vídeo de hoje, eu vou te mostrar na prática, definitivamente, o passo a passo completo de como você consegue divulgar 2 imagens na internet e faturar de R$ 1.000 a R$ 3.000 por mês. Se você gostou da ideia, vem comigo. Olá, eu sou Eliomar Vilhena e no vídeo de hoje eu vou te ensinar o passo a passo completo de como você consegue divulgar 2 imagens na internet de forma automática. Agora, fica comigo até o final. Esse vídeo vai ficar um pouco longo porque é conteúdo de curso pago, pessoal. Então, fica comigo até o final. Se você não entender, você volta o vídeo para você fazer e vai dar certo, tá bom? Sem mais delongas, vamos para a tela do meu computador que eu vou te mostrar como criar as 2 imagens e como postar essas imagens, tá bom? Vem comigo. Antes da gente criar um banner, a gente vai definir um produto. Então a gente vai procurar aqui na Hotmart. Você vem aqui no Google e digita aqui Hotmart. Você vai entrar nesse primeiro link aqui, você já vai cair direto nessa página da Hotmart. Se você não for cadastrado, basta você digitar seu nome, seu e-mail, inserir uma senha e clicar em cadastre, que você já vem direto para a página da Hotmart. Aqui tem vários produtos. Você se afilia a um deles aqui, tá? Deixa eu te falar uma coisa. A gente vai procurar um produto que pague uma comissão acima de R$ 100. E um produto que tenha um vídeo de vendas que seja lá do YouTube, para poder essa estratégia funcionar, tá certo? Eu vou te mostrar lá como é que a gente vai achar um produto assim. Você vem, você vai ter que garimpar, né? Você vai abrir o produto, ver aqui a comissão, se for acima de R$ 100, tá? Aí você, tá aqui ó, o produto aqui ó, R$ 133, isso aqui seria perfeito, tá? Então, mas eu não vou abrir isso aqui, eu já tenho um produto aqui, é abaixo de R$ 100, que é para você não pegar o produto que eu vou escolher. Então, isso aqui você não escolhe, que não vai servir para a estratégia, que é abaixo de R$ 100. Mas eu peguei para exemplo aqui, tá? Eu já sou afiliado, me afiliei a ele, tá certo? Aqui embaixo é a página de venda. Vamos abrir a página de venda para ver se ele tem um vídeo do YouTube. Olha, aqui eu já vi que tem um vídeo, né? Bora ver se é do YouTube. Clica aqui para abrir o vídeo. Vai aparecer aqui embaixo, YouTube, olha. Para a estratégia funcionar, eu tenho que entrar no YouTube do canal do produtor para ver se o produto, se ele posta vídeo lá, tá? Então vamos lá ver o canal dele, se é um canal relevante para essa estratégia. Eu já vi aqui que ele tem 54 mil inscritos, então é um canal bem grande. Vamos entrar para a gente ver como é lá dentro do canal dele, se tem vídeo, se ele posta vídeo. Você vê, olha aqui, que ele tem vários vídeos aqui, ele tem 238 vídeos, então é um canal bastante ativo. Vamos ver, tem 2.000 visualizações há 2 semanas, quase 3.000 visualizações. Vamos ver os que estão em alta. Olha só, 407 mil visualizações, é um canal bem ativo. 190 mil visualizações, 142 mil, então é um canal que vai servir para a nossa estratégia, tá? Então o que é que a gente vai fazer? A gente vai pegar o link desse canal, a gente clica aqui em cima e vai pegar o link deste canal. Clicou, copiou, você vai salvar dentro de uma pasta lá no seu bloco de notas. Você vem aqui em bloco de notas, você vai colar esse link que vai servir depois para a nossa estratégia, tá? Deixa eu ver aqui. Você vai colar aqui, vai guardar esse link do canal. Vou até escrever aqui, link do canal do produtor, que é para mim não esquecer, tá certo? Beleza. Já estou com o link. Agora eu vou pegar também o link da minha página de venda, né? Como é que eu faço para pegar o link da página de venda? Eu falei para você que eu já sou afiliado. Se você não for afiliado, nesse local aqui vai ter assim para você se afiliar, tá? Então eu vou clicar aqui e vou pegar o link de afiliação que também vai servir para a estratégia para a gente fazer essas postagens. Esse aqui é o link
é o seu link de afiliado. É um link único, tem um código aqui que é só seu, tá? Então eu vou copiar o link e vou guardar também lá dentro do meu bloco de notas, tá? Guardei aqui meu link. Vou escrever aqui link de afiliação. Vai servir para a nossa estratégia. O que é que a gente vai precisar mais? Eu vou pegar essa imagem, vou salvar no meu computador, que é para a gente, vai precisar dela também. Clico com o botão direito, clico aqui em salvar a imagem como. Eu vou salvar aqui com o nome de cavaquinho, que aí para mim saber, né? Eu vou deixar aqui na área de trabalho, eu vou salvar. Pronto, já está aqui. É o que eu vou precisar, tá certo? Então defini o produto, já peguei o que eu queria. Agora a gente vai montar esses banners lá, tá bom? Vem comigo. Para a gente criar o banner, a gente vai usar o Canva. Para você chegar no Canva, basta você clicar aqui no Google Canva. Você entra, você vem aqui nesse primeiro link aqui, que é o Canva, é gratuito. Se você não tiver um cadastro, basta você se cadastrar, é bem simples, coloca seu e-mail, seu nome, pronto, você vai cair numa página igual essa daqui. Para a gente criar essa estratégia, a gente vai criar 2 banners. Preste bem atenção, pessoal, que isso aqui vai ficar um pouco mais longo, mas é conteúdo de curso pago, tá? Então, anota direitinho aí, se for o caso, você volta o vídeo, tá? Você vem aqui em criar um design, tamanho personalizado. O primeiro tamanho que a gente vai criar é o 600 por 600. Você vai criar um design 600 por 600. Esse design tem que estar baseado no quê? No produto que a gente escolheu lá na Hotmart ainda agora. Você lembra, né? Então você clicou aqui, você vem aqui na parte de upload, que a gente já salvou o produto, você lembra, né? Tá aqui ele, mas vamos pegar uma outra imagem. Você vem aqui, upload de arquivo. Tá aqui, olha, ele já está aqui na minha área de trabalho, clico nele e venho em abrir. Ele vai subir para cá, a gente vai botar ele no banner, nosso banner. Pronto, já subiu. Então você arrasta, joga ele para o seu banner aqui. Ok? Vamos botar uma cor aqui no fundo também, baseado na cor que tá aqui no fundo dele também. Bora lá. Clicou aqui em cima, nesse palete. Aqui eu tenho já umas cores quase parecidas. Olha. Então, eu posso usar essas cores aí. Tem a cor da roupa dele. Ficou bem... Ficou chique. Tá bom essa daqui. Deu um contraste. Esse produto tem que ter contraste. Será que ficou legal? Não ficou legal. Não gostei. Vamos tirar. Vamos testar um outro. Vamos colocar esse daqui. Deixa eu tirar essa cor também. Vamos colocar esse outro aqui. Beleza. Esse aqui também tá beleza. Vamos ver. Vamos colocar uma cor aqui no fundo. Clicou aqui em cores, né? Então aqui eu posso olha aqui, aqui ficou legal, olha. Legal. Então aqui eu já tenho o produto, o proprietário do produto, né? O produtor. E agora eu vou colocar uns dizeres aqui, né? Que é o nome do produto. Deixa eu ver aqui. O nome do produto é cavaquinho iniciante do zero, tá? Esse aqui é o nome do produto. Copio, né? Então eu vou colocar o nome aqui. Vou pegar aqui em texto. Olha, pessoal, isso aqui é bem simples, não precisa muita onda não, tá? É coisa bem simples mesmo. Basta ter essas coisas aqui que eu estou mostrando para você, já é o suficiente. Tem um ponto, copiei e colei aqui o nome do produto, né? Cavaquinho, ficou, deixa eu... Olha, eu não sou designer, viu, pessoal? Então, estou fazendo aqui... Pronto, aqui acho que ficou melhor. Pronto, ficou melhor aqui. Beleza. Tá, perfeito. Tá, então, vamos só mudar essa cor. Vamos botar uma cor vermelha logo, que é para destacar. Vamos ver aqui. Não ficou legal também.
Vamos colocar branco. Vamos ver se o branco dá um destaque melhor. Ah, melhorou. Tá, beleza. Então vamos pegar agora, vamos colocar aqui, vamos aqui em elementos. Vamos colocar aqui embaixo, deixa eu ver se eu consigo colocar. Vamos colocar aqui uma oferta, né? E é pra gente, essa oferta aqui eu vou colocar vermelho. Eu gosto do vermelho para destacar logo. A pessoa olhou aqui, viu o cavaquinho iniciante do zero, pagode e a oferta. Essa oferta aqui, o valor do produto é 147, tá? Então isso aí você tem que sempre detalhar por isso. 147. Vamos pegar um texto, vamos jogar um texto aqui dentro. Colocar promoção. Promoção. Botou um P aqui. Promoção. E o valor, né? Que o valor é, falei para você, Brown, 147 reais. Pronto. A pessoa já bateu aqui, já pegou esse, quando vê esse nome, o nome com o produtor aqui, sabe que ele é o produtor. E vem em promoção, 147, já quer comprar o produto. Beleza? Então, agora a gente vai fazer a próxima imagem. Mas antes a gente vai copiar essa imagem aqui, deixar copiada aqui. Deixa eu copiar. E vamos salvar. Vem aqui em compartilhar. Você vem aqui em baixar. Você põe aqui JPEG, tá? JPEG. Salvar. Onde é que você vai salvar? Você salvar na sua pasta, qualquer pasta. Eu gosto de salvar na área de trabalho aqui. Vou salvar aqui na minha área de trabalho, salvei. Pronto. Agora, eu tenho que fazer a segunda imagem, né? Então, eu venho de novo aqui no início do Canva, criar um design. Você vai criar um design personalizado também. Aqui já vai ser outro 1000, vai ser 1000 por 523. Anota, pessoal, anota, porque isso aqui é importante. Tá? Então você vai criar um novo design. Pronto, vai abrir aqui já com o novo design. Você lembra que eu copiei? Então eu venho aqui, clico com o botão direito e venho em colar. Tá aqui a minha imagem, só que ela tá toda distorcida aqui, né? Então vamos fazer o que? Vamos colocar uma cor aqui pro fundo, a mesma cor que eu usei lá, tá? E vamos ajeitar aqui, né? Melhorar aqui que tá feio. Olha aqui. Vou aumentar aqui Pronto. Ajeitou direitinho. Não preciso mais nada, tá? Perfeito. Vamos ver se eu consigo aumentar mais aqui. Pronto. Beleza. Você já tem a segunda imagem. Agora você vem também em compartilhar. Clica aqui em baixar. Você sempre coloca em JPEG, tá? E clica em baixar. Pronto, você já tem a sua segunda imagem. Você vai também salvar na área de trabalho. Clicou em salvar. Eu já tenho as duas imagens. Tá certo? Então agora vamos divulgar essa imagem para a gente ganhar aquela renda extra que eu falei para você. Tá bom? Vamos lá para a última etapa. Nessa estratégia, eu vou te ensinar a divulgar aquelas imagens que nós criamos lá no Canva direto no canal do YouTube do produtor, ou seja, para as pessoas que estão interessadas em comprar o produto dele. Conclusão, venda. Venda e muita venda você vai fazer com essa estratégia. Eu falei para você que esse vídeo ia ficar um pouquinho longo, mas que ia valer a pena, e realmente vai valer a pena. Se você seguir certinho, passo a passo que eu vou te ensinar aqui, não tem erro. É muita venda para você. Vamos lá para a estratégia?
Nessa estratégia, nós vamos usar o Google Ads. Exatamente, nós vamos fazer um patrocinado, nós vamos gastar R$10 por dia. A comissão desse produto é R$66. Então, se você faça uma venda por dia, você já tem um lucro de R$56. Se você fizer 2, 3 vendas por dia, então é um absurdo de lucro, tá? É uma estratégia onde você vai divulgar o produto direto para as pessoas que estão interessadas em comprar o produto. Pense bem nisso, tá? Então, isso é um investimento. Não se preocupe, se você não conhece o Google Ads, tem um vídeo aqui no meu canal explicando como você se cadastrar no Google Ads. É bem simples também, tá? Não se preocupe com todas essas parafernálias aqui. Isso aqui basta você seguir o básico que eu vou te ensinar aqui. Bem simples, tá? Anota, porque é conteúdo de curso pago, viu, pessoal? É conteúdo de curso pago. Então, vamos lá criar a nossa campanha. Você vem aqui, nesse maisinho aqui, criar campanha. Clica em campanha. Você vai clicar aqui em vendas. Nosso objetivo é vendas. Vai seguindo passo a passo, tá? Display. Você clica aqui em display. Aqui você vai dar o nome da sua campanha. Normalmente a gente coloca o nome do produto, né? Eu vou botar aqui cavaquinho. Clique em continuar aqui embaixo. Continuar. Ele pede para selecionar uma meta aqui. Vamos botar uma meta de compra. Depois a gente pode até mudar essa meta, mas deixa sair por enquanto. Vamos em continuar. Você vai fazer... Aqui é um tutorial, né? A gente pode fechar esse tutorial. Vamos sair desse tutorial aqui. Aqui você pede para divulgar no Brasil. Vamos divulgar no Brasil, tá? Idioma. Você põe português. Se você quiser colocar, você pode colocar inglês também, tá? Não é que seja a pessoa que fala inglês, aqui é o computador da pessoa que pode estar em inglês, tá? Vamos achar que o inglês está aqui em inglês, ok? Vamos ver aqui esse More Setting aqui. Aqui eu gosto de definir a segmentação do dispositivo. Eu normalmente a gente tira a tablet, tá? Você tira a tablet, deixa só o computador e o smartphone, ok? Aí você clica em próximo. Aqui você vai dar um orçamento, o orçamento diário. Como eu falei para você, vamos botar R$10 diário. Se você quiser colocar 20, 30, fica conforme o seu orçamento, mas vamos colocar R$10, ok? Aqui que é a conversão, você não deixa essa aqui, mas a gente vai mudar aqui embaixo, olha, venha bem aqui embaixo, aqui, ó. Clicou aqui, você vai mudar, maximizar conversões, você vai botar maximizar clique, tá? Só vai seguindo passo a passo, tá, pessoal? Maximizar clique. Definir o limite de lance máximo de custo por clique. Aqui a gente vai definir quanto a gente quer pagar por clique, tá? Eu vou colocar aqui 50 centavos. Tá? Colocar aqui 50 centavos. Não quer dizer que você vai pagar 50 centavos por clique, vai estar até menos, porque no display você paga 10 centavos, 20 centavos, tá bem pouquinho mesmo. Ok? Clicou em próximo, clica em próximo. Aqui que está o segredo. Adicionar segmentação. Você clica em segmentação, você vai aqui em canais, você vai segmentar em canais. Clicou em canais, você vem aqui em canais do YouTube, olha, canais do YouTube. Você lembra que nós salvamos o canal do YouTube do produtor lá? É esse daqui, ó. Esse aqui é o canal. Vou copiar e eu vou jogar aqui, que é para ele procurar. Canal do YouTube. Vou lá. Vou dar um Enter.
ele vai procurar esse canal, ver se realmente ele existe, né? Então, para ver, ele está fazendo a busca aí. Vamos inserir, colar, adicionar um canal. Aqui ele adicionou o canal onde vai ser divulgado o nosso produto, tá? Tem um canal selecionado aqui. Você vem aqui em próximo, você vem em próximo. Aqui o URL final, preste bem atenção aqui, pessoal, o URL final, né? O que é o URL final? Você lembra que nós copiamos aqui o nosso link da Hotmart? Então você vem aqui, copia esse link, você vai abrir, você abre aqui uma janela, uma outra janela e vai colar o link da Hotmart aqui da nossa página de venda, tá? Você dá um Enter aqui, vai abrir a página de venda. Qual é o link que você vai colocar? É esse aqui. Esse aqui é o URL final. Depois que você abriu o seu link de afiliado, você seleciona, você copia, tá? Você copia. Aí você vai colocar aqui a URL final, aqui para onde as pessoas vão depois que está aqui o seu código de afiliado, né? Pronto, você selecionou a URL final. Aqui embaixo, vamos logo fazer isso aqui embaixo, a gente não esquecer. Você está vendo aqui, deixa eu mostrar aqui embaixo. Opções de URL do anúncio, aqui ó. Você clicou, modelo de acompanhamento. Modelo de acompanhamento, você volta aqui, você copia de novo. Aqui você vai colocar o seu link de afiliado, tá? Modelo de acompanhamento. Você seleciona, cola ele aqui, que é justamente para você garantir a sua comissão. Se você não botar isso aqui direitinho, você não vai ganhar comissão, tá? Então vamos voltar aqui e preencher o restante das coisas aqui. Nome da empresa. Aqui você coloca mesmo o nome do produto, né? Vamos botar cavaquinho, tá? Imagens, olha aqui que está o segredo. Imagens. Vê aqui que ele já puxou até umas imagens aqui. Vamos até colocar essa daqui para aproveitar também, né? Vamos colocar, mas a gente não vai querer. Vamos deixar só uma dessa aqui. Vamos colocar a nossa imagem que a gente criou. A gente vem aqui, upload, a gente vem aqui em upload, a gente vai buscar a imagem do computador, fazer o upload do computador. Clicou aqui, você lembra que nós, na área de trabalho, nós salvamos as nossas duas imagens, essa aqui e essa outra aqui, tá? Essa e essa aqui. Então a gente vai abrir e vai trazer ela aqui para dentro da nossa campanha, ok? Pronto, já está mais as duas imagens aqui que a gente selecionou e vem agora em salvar. Nós já temos aqui as duas imagens que a gente criou lá dentro do Canva, né? Logotipo. Vamos colocar um logotipo, porque ele pede aqui, a gente coloca, vamos colocar essa do produto mesmo, do produtor. Vou colocar só uma mesmo, que é para justamente aparecer, né, aqui embaixo, aqui, ó. Já vem aqui o nome do Dino. Ele puxou isso tudo da página de venda lá, tá? Ok, o que falta mais? Um vídeo. Aqui um vídeo, não é necessário colocar um vídeo, mas se você quiser, você pode pegar um vídeo lá do produtor e coloca o vídeo aqui, mas não é preciso não. Vamos continuar aqui. Título. No mínimo 5 títulos, tá? Aqui ele já dá algumas ideias de título, né? Olha aqui. Cavaquinho. Então vamos lá, vamos colocar aqui. Cavaquinho para iniciante. Já tem aqui um. Tem esse outro aqui do zero ao pagode, né? Nova. Então você vai colocando aqui o título do que tem na página de venda. Não vai colocar títulos que não seja relevante, né? Você pode colocar
Aqui são todas sugestões que o próprio YouTube, o próprio Google buscou aqui para você lá da página de venda. Olha, não tem trabalho nenhum, você pode usar esse daqui mesmo. Se você quiser, tem até 30 aqui para você preencher. Se você quiser colocar alguma coisa sobre, por exemplo, aqui, vamos ver, vamos mudar aqui um pouco aqui. Vou botar aqui promoção. É isso, pronto, 147, pronto, R$147. Olha aqui, né? Pronto, já está. Aqui embaixo tem um título longo, você pode colocar o nome do produto, né? Como tocar cavaquinho do básico ao pagode, do básico ao pagode. Pronto, tá? Por somente R$147. Eu sempre gosto de colocar o preço, que a pessoa bate o olho e já vê que tem um preço aqui para comprar, né? Então aqui são um título longo e aqui embaixo descrições. Tem aqui ideias de descrições também. Cadê? Não, ele não tem nenhuma ideia aqui. Ideia de descrição aqui. Descubra o segredo para tocar, que ele já deu uma aqui. Vamos ver a segunda aqui, se me dá alguma ideia. Mais ideias. Só tem essa. Então, mas e aí, como é que eu faço agora para pegar outras ideias dele? A gente vem aqui na página de venda dele. Descubra, assista tudo. Então você pode pegar aqui da própria página de venda aqui. Essa aqui é uma ideia. Também você pega da página de venda, tá? Você clica e cola aqui, ó. Passou. Então, vamos pagar alguma coisa aqui porque tem que ficar relevante também, né? Módulos. Aqui eu estou fazendo com calma. Mais dois. Aqui. Tá bom, bora lá. Terceiro, vamos lá de novo na página de venda e pega lá, né? Depois você faz com calma. Eu estou fazendo um pouco aqui, mas você pode pegar com calma aí depois, analisar direitinho, tá? Aí você cola, pegou, sem pagar mais nada. Então vamos tirar isso daqui, que passou, né? Tem que ser até 90, ok? Vamos lá de novo pegar mais um. Aqui você pode pegar. Aqui são as aulas que você vai ter. Copia. Pode pegar da página de venda mesmo, tá? Se você quiser colocar aqui alguma coisa relacionada, não tem problema. Mais um aqui, vamos lá, que são 5, né? Que ele pede. Aprenda a lógica por trás e tal, tudo bom. Acho que aqui vai passar, mas bora ver. Copiar. E clicou aqui e cola. Beleza. Tá? Ok. Aqui está dizendo como é que vai ficar. Olha aqui, ficou bonito, né? Aqui a nossa... Como vai ficar lá no... Vamos ver no YouTube como vai ficar a nossa imagem no YouTube. Olha aí. Ok? Então aqui está perfeito, olha só. Bom, pessoal, aqui, médio. Médio, você pode, para ficar bom e ótimo, você teria que colocar um vídeo. Eu não quis colocar um vídeo, mas você pode colocar um vídeo aqui. Só clicar aqui em vídeo e colocar um vídeo do canal lá, ele vai ficar em bom ou ótimo, tá? Criar anúncio. Perfeito. Criou o anúncio, você clica aqui em próximo. Agora o Google vai revisar o seu anúncio. Você tem que corrigir os erros que ele deu aqui. Canais, erro, ele deu um erro, então temos que corrigir aqui. Qual foi o erro?
Aqui você cola o link, né, do canal do Vitor, né, que é o produtor. Clicou aqui para selecionar ele, já veio para cá, ok? Você vem aqui em próximo. Clicou em próximo de novo. Agora o Google vai verificar erros e vai pedir para você publicar a campanha. Basta você clicar em publicar a campanha. Pronto. Você vai aguardar agora a campanha se ativa. Quando a campanha se ativar, né? Quando a campanha se ativar, para você saber se a campanha ficou ativa, né? Ele vai, você vem aqui em campanhas, ele vai te mostrar aqui, ó. Tá em aprendizado ainda o status. Ele vai dizer que está qualificada. Vai demorar uns dois dias aí, 1 ou 2 dias. Às vezes demora até mais, 3 dias para ela rodar. Quando ela começar a rodar, você vem todo dia aqui, né, e verifica o que está acontecendo, tá bom? Agora é só esperar as vendas caírem, né? Quando começar a rodar o seu anúncio lá no Google, é só esperar as vendas caírem. Simples assim. Se você gostou desse vídeo, eu vou deixar um outro vídeo aqui ao lado para ajudar você a alavancar suas vendas. Te vejo no próximo vídeo. Tchau, tchau, tchau.